Galera, aqui é a Clara e eu estou aqui para gravar um vídeo dando aviso da minha slime que não deu certo. Ó, ficou cola, espuma de barbear e um monte de bicarbonato, um monte de bórax em pó. Fui tentar fazer com bórax em pó e não recomendo, pessoal. Eu só tenho esse aviso, não podem botar a mão também. Quem é alérgica não pode botar a mão no pozinho do bórax sem ser diluído na água. Mas já quem não é alérgico pode tocar com a mão sim, sem problemas. Não sei se dá pra ver, mas tá um verde água, porque eu botei pouquinho verde. Dá pra ver na sombra que eu tô gravando com o celular, né? Meu cabelo tá um fuá mesmo, mas deixa, né? Só bora. Já tô de pijama pra dormir mesmo. Só vou dar um zoom aqui pra vocês, né? Ai, isso cansa. Eu tô mexendo até agora. Eu vou botando hidratante aos poucos. Esse hidratante é muito bom que tô usando. Só que sim, tá, pessoal? Só que não. É só que sim. Esse hidratante é muito bom. Faz a slime ficar molinha. Mas eu quero que ela fique durinha. Em algumas partes ficou dura. Que burra que eu sou. Vou tentar fazer aquele slime iceberg com bastante espuma de barbear e bórax. Deu ruim. Ficou duro e ao mesmo tempo mole. Pessoal, eu vou mexer bastante. Depois eu volto com vocês. Pessoal, eu botei mais espuma de barbear. Então bora mexer. Meu Deus, tá muito iluminado pro meu gosto. Saindo tudo muito. Olha a consistência dessa slime. Cai. Ele é duro pra mexer, mas ao mesmo tempo. Pera aí, deixa eu tirar um pouco do zoom. Tirei todo o zoom, pessoal, que melhor. Dá pra ver se eu tô misturando, se eu não tô. Olha que cagada que eu fiz na slime do balão. Que cagada. Ai, gente, eu tô misturando, parece que dá o ponto, pessoal. Não parece, ó. Mas, ó, tá mole. Deixa eu botar o dedo. Parece dar o ponto, mas fica um monte de pelotinha de bórax. Eu não sou alérgica a bórax, então eu posso tocar no pó.